che la bellezza infiora, e là fuggevo, fuggevo l'ora, s'inebria voluta, liviana i dolci fremiti che suscita l'amore, poiché quell'occhio al cuore onnipotente va. Mais uma bela Itália, Giovana, nesse dia maravilhoso, Giovana. Jorge Durian, Armando Valsani, muito boa noite. Hoje um dia muito esperado por nós. O nosso sexto aniversário sexto de Rede aniversário, Vida, Giovana. De Bela Itália. Sexto aniversário, Armando. Nossa, Giovana e Jorge, que alegria, que maravilha, que contente que a gente está essa noite de poder trazer para todos vocês, sempre aqui pela Rede Vida de televisão, o canal da família, o nosso sexto aniversário. 6 anos, Jorge. 6 anos, hein? Meu Deus, quantos programas. Hoje uma noite especial, hein? 300 programas, Jorge. Nós vamos homenagear o Nordeste inteiro nesse sexto ano, tá, né, Giovana? Mesmo? Sim. Nordeste? Vamos homenagear o Nordeste. Ah, eu tô sentindo que vem coisa boa por aí. Coisa falou boa. De Nordeste, é bom. É, lindo falou demais. De Nordeste, é bom. Durian, 6 anos de programa, quanta coisa linda a gente já viveu aqui nesse estúdio, quantos convidados maravilhosos, mas nesse programa é programa especial, recheado claro. De atrações, né, Armando? Ô, louco, Giovana. Muita gente boa. Quem tá aqui com a gente hoje neste piano maravilhoso, olha só que som fazendo lindo. Fazendo estreia, né, Armandinho, aqui, ó. Maravilhoso, querido. Ítalo Queiroz. Você sabe de onde ele é? Não. De onde ele é? Eu não sei, Jorge. Ele é lá de Barbalha, no Ceará. Mesmo. É. Nada é melhor do que, então, ele estar aqui com a gente essa noite em um programa, então, dedicado ao Nordeste inteiro. É nosso aniversário é dedicado ao Nordeste Durian. Inteiro. Ai, que beleza, hein? Aquelas cidades 6 anos todas. De programa. 6 anos, Giovana. Meu Deus, eu nem acredito, Armandinho. Lembra quando a gente começou? Eu lembro. Parecia 3 múmias paralíticas. Meu Deus do céu. Boa noite. É verdade. 30 quilos a mais nós dois aqui? É, nossa. 60 quilos, hein, Armando? 60, minha nossa, Jorge. Meu Deus, cabelo, só de cabelo tinha um quilo. Eu acho que daqui a pouco a gente vai até ver um pedacinho disso daí, hein? Verdade. Tem um pedacinho hoje. Nossa. De alguma vai rever, coisa. Vai rever? Passado da bela Itália, Giovana. Você não me coloca feia. Aqui deu uma melhorada nesses 6 anos, não deu, Durian? O Durian é sincero. Tá linda. Ai, Giovana. Que bom, bufa. Esse vestido seu verde-limão. Nossa, hein? Ó. Olha só. Uau. Beleza, hein? Ai, o Ed que se cuide, hein? Ah, o Ed tá garantido, Opa. Giovana, sempre linda, sempre perfeita aqui na nossa e bela que Itália. Tá, que hoje é especial. Giovana e Jorge, além então do nosso querido Ítalo Queiroz, que vai estar com a gente toda essa noite no programa, encantando e embelezando a nossa bela Itália, o que mais tem?
que mais tem nesse túnel programa? Do tempo. Em túnel é do onde tempo. Você vai ver aqui as nossas peripécias ai, antigas. Coisas antigas da Bela Itália. Ai, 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 que eu tô com medo. Tiago não me zoa, hein, Tiago? Amiga, hein, amiga. O que mais tem? Que mais tem? Mais ah, tem. Sabe o que tem essa noite, Jorge? Yeah. Videoclipes. Verdade. Inéditos, aliás. Gravados na Itália, hein? Ah, tem. Ah, não acredito, Tem, tem, Giovana. Já nova, hein? Mas vamos cantar agora uma música que não é um videoclipe, mas é uma canção dos anos 60, um sucesso romântico, Jorge. E é dedicada a todo mundo que curte a Bela Itália e que acompanha desde o primeiro programa, desde o primeiro ano de vida da Bela Itália. Porque nós não vivemos sem vocês. E eu que não vivo senza te, pra vocês. Siamo qui noi soli, come ogni sera, ma tu sei più triste e io lo so perché. Forse tu vuoi dirmi che non sei felice, io mi sto cambiando e tu mi vuoi lasciare. Giovana! Tem esse público maravilhoso, a gente não vive, não é verdade, meninos? Como a gente é feliz estando aqui com vocês. Verdade. Nossa, a gente tá radiante hoje. Demais, demais. Todo mundo esperando a gente no sábado às 7 da noite. Como a gente foi crescendo, né? Subindo, como é que é, Armandinho? Os degrauzinhos, um por vez. Como é que é? E hoje a gente chega... E o Neto sempre falou pra gente? Neto falou. Sempre... Um degrauzinho de cada vez e sempre leve. Leve, leve. E a gente hoje ficou mais. Ficou mesmo, aí, tá vendo? Você seguiu o conselho. Isso aí. E hoje, onde a gente chega nesse Brasil, a gente é conhecido como os cantores lá da Rede Vida, da Bela Itália. É, tão gostoso receber esse carinho de vocês. A gente só tem que agradecer, porque a gente não estaria 6 anos no ar se não fossem vocês. Então, muito, muito, muito obrigada. E a gente hoje dedica esse programa ao Nordeste, mas é claro que o Nordeste está representando o Brasil inteiro, todos vocês do Norte ao Sul, que nos acolhem sempre nas casas de vocês. Na verdade, que povo melhor para representar o Brasil, que a alegria do nordestino, né? Nordestino, esse povo incrível. Aliás,
Aliás, Durian, onde é que mais se compra pendrive da Bela Itália? Meu Deus, Giovanna, eu vou pegar. Peraí. Tem um pendrive. Vamos mostrar pegar aqui ele um aqui. Pendrive. Onde? No Nordeste, Armando. É lá, Giovanna, no Nordeste. Muito, muito, muito. É nordestino adora música boa, adora música Ele italiana. Voltou. Agora pra ficar. Que lindo. Nossa, que lindo. O que aqui é o seu lugar na sua casa. Bonito, viu? Durian. Isso aí, ó, o pendrive com as 50 mais italianas, Armando. Lindo, 50 canções 50. Italianas cantadas pelo Jorge Durian, Giovanna Maira, Armandinho Valsani. Inclusive, Io che non vivo tem nesse aqui pendrive. Aqui tá gravado aqui, peraí, vou pegar e aqui. E Biamo também tem o brinde, sim. Também tem, Giovanna, também tem. Olha aqui, Giovanna, olha ele aqui, ó. Nossa, aqui dentro, ó. Que lindo, ó. deixa eu ver, olá. Jorge. Gabriel. Além das 50 canções italianas... Segura o baú. A gente tem um DVD aí dentro, Giovanna, um DVD. Assim, tá de ponta cabeça, gente? Tá certo. Nossa, ufa, certo. Olha, acertei. Bem que você viu, Giovanna. Eu olhei antes. Nossa. Tem aqui as fotos nossas, tem aqui dentro, ó. Videoclipe. Videoclipe, foto. Um DVD. DVD completo, 50 músicas. Você quer mais o quê, minha senhora? É pra ficar na nossa companhia a semana inteira. É um presente maravilhoso. Não acaba mais. Você vai puxar? Puxa. Puxa, puxa, aí, ó. Tem imã. Agora eu não acerto o buraco. Fecha. Opa. Peraí, eu vou só... Certo? Oi? Olha aí, ó. Lindo, hein? Bota aqui na caixinha, mano. Bota aqui na caixinha. Põe no baú, que é chique. É feito de bambu, madeira reciclável. Bambu. É eco-friendly. Olha que chique essa palavra. É amigo do meio ambiente. Eco-friendly. Oh, yes. Oh, yes. The books on the table. Lindo, lindo. Muito Esse bom. É o nosso novo pendrive. É. Novo não, né? Não tem o telefone ainda no Chegou ar aí, não novo. Sei por que não colocaram, agora mas tá. Olá, você pode mandar um WhatsApp direto para esse número, 9555-00073. Manda um WhatsApp agora que já vem a resposta para você automática. Sim. É agora. Se quiser ligar na segunda-feira, eles atendem você lá no escritório, lá que vende o pendrive, tá bom, gente? Tá ótimo, é isso aí. Coisa linda, Jorge Giovanna. Vamos cantar? Vamos. Quem que vai abrir a cantoria solo dessa noite, ô Armando? Giovanna, nem te conto que essa música, além de ser uma música linda, cantada pelo grande tenor Jorge Durian. Galã da Bela Itália. Galã, a música... 6 anos de topete. Meu Deus, cada vez mais bonito esse topete. É isso. Meu Deus, essa música ele gravou numa cidade chamada... Livorno. Verdade. Eu esqueci. Verdade, nós gravamos em Livorno. Eu tô vendo ali no... Eu gravei 3 videoclipes, então. Gravou 3, Jorge. É. Ele gravou esse videoclipe, Giovanna, em Livorno, uma cidade linda. Onde é isso? Linda. Eu também não conheço, Armando. É ali, já pertinho de Roma, coisa... Nossa, a gente tava no caminho já, né, Durian? Já no caminho. Que bonito. Ele gravou essa música linda, tanto cara. Nossa, aí sim, hein? Um videoclipe, olha, vamos até sentar. É uma estreia, Tá não tem banquinho, vamos ficar... Hoje não tem banquinho, não, Armando. Aqui, ó. Em Livorno, Jorge Durian. Jorge Durian! Tanto cara é la mia bambina.
scende sulle ferite e le porta via. Essa música, Nossa Senhora abençoando sempre o nosso programa, Amém, né, Giovana? Sempre, exatamente. Sempre abençoando a gente. Uma das razões que eu escolhi cantar hoje essa música, resgatar, né, esse clipe lindo gravado no Mosteiro de São Bento, Lavote de Maria, para pedir sempre, né? Nossa Senhora de Fátima é a padroeira aqui da Rede Vida, sim, né? E a nossa padroeira também aqui da Bela Itália. Quem fez esses arranjos dessa música? Esse arranjo lindo foi feito por nada mais, nada menos que Ítalo Queiroz, olha, aquele ali, ó, lindão ali no com piano. A gente hoje aqui. Ítalo produziu, Ítalo fez o arranjo, Ítalo gravou, Ítalo mixou, Ítalo masterizou. Nossa. Só isso ele fez. Você sabe, Giovana, que o Ítalo... Só fui gravar e cantar, o resto ele fez. O Ítalo comanda toda a Secretaria de Cultura, a parte cultural, a musical,
lá de Barueri. Ele é diretor de cultura de Barueri. Ele tem 9 mil alunos lá em Barueri. Só 9 mil alunos? Maravilha. 9 mil crianças e jovens. Meu Deus, hein? É gratuito a educação musical em Barueri. Barueri. Coisa linda. Faz com que todas depois as pessoas... Depois ele vai ter que falar um pouquinho pra gente mais, né? Todas as pessoas tenham acesso à cultura e à música e à arte. É muito bacana. Vai contar, assim, um pouquinho mais pra gente. Legal, Luke, hein? Nossa, querido com a gente essa noite. Giovana! E esse clipe tá lá no YouTube, tá, Armandinho? Se vocês quiserem assistir de novo. Tá no YouTube e tá no pendrive também. No pendrive é música, também. É verdade. Tá lá no pendrive, é isso aí. Ô, Giovana, você só podia escolher essa música pra essa noite mesmo, né? Ô, Jorge e Giovana, e o nosso túnel do tempo de hoje? Aí é agora. Não sei, viu? Ai, ai, ai. O que vem por aí, hein? O que vocês escolheram? Esse túnel do tempo é nosso. Uma coisa antiga aí. Túnel do tempo é sempre coisa antiga. Sempre coisa antiga. Não, não antiga, tão antiga assim, não. Não tão antiga, não. Tamo novinho, tamo novinho. Ó, pode ser uma coisa de 6 anos, quem sabe, né? É verdade. Vamos ver? Andiamo a vedere. A bella Italia! Guarda fuori già, mattina. Questo è un giorno che ricorderai. Alzati in fretta e vai. C'è chi crede in te, non ti arrendere. Once in every life. We were born to shine.
Armando. Olha isso, Jorge. Meu Deus do céu. Que bom que a gente evolui na vida, Armando, né? Armando, por que você pintava o cabelo de branco e a barba de branco? Jorge, eu tinha essa mania, não sei por quê. Eu achava que era bonito. É bonito, sim, você mas... Você pintava de branco tudo, tava né? Tudo de branco, a barba, meu Deus, o cabelo. Do céu. Agora você deixou natural. É, claro. Nossa. É, gastei muito dinheiro com tinta e branca. E aquele meu cabelão, hein? Nossa, eu com aquele cabelo, eu emagreci um quilo quando só eu tirei de cabelo, ele. Só de cabelo, é verdade. É. Não fala nada de mim, não. Vamos apresentar agora Giovana, a nossa... Você tá sempre linda. Ah, muito obrigada. Você é muito coruja. Você tá mais nova hoje ainda. É, eu tô pondo Botox. Verdade. É, agora... Giovana sempre igual, sempre igual. Agora sempre. A gente vai, vamos pular, eu. Não fala, né? Deixa quieto. Giovana, cadê aqueles risquinhos que você tinha aqui? O quê? Não, eu tirei tudo, é Botox. Meu Deus, Giovana. Pois Botox. Ah, os meus continuam, não tem uma vaguinha. Lá. Eu vou agora. Foi cortesia. Vou fazer agora o joelho para ver se eu cresço 20 centímetros. Não, Giovana. Imagina, Giovana. O sétimo ano de aniversário eu vou vir grande. Os menores braços que estão os maiores perfumes. Ah, que bonito. Claro, tá poeta hoje, hein? Claro. Tá inspirado. Tá lindo, meu tá lindo. Meu Deus. Armando. Ó, Giovana. Ele cantou em... Livorno. Na verdade, Giovana, a gente estava... Livorno é ali pertinho de Firenze, né? A gente saiu de Firenze e estava mudando de casa, mudando de hotel. Verdade, mudando de hotel. Pra Roma. E a gente passou ali em Livorno, fez esse clipe e gravou. Gravar lá mesmo. Lindo, lindo. Só que aí a gente voltou pra Firenze. Voltou. Aí você falou, também quero. Ah, só ele não. Tem uma música chamada Firenze Sonha. Firenze Sonha. Eu falei, meu Deus, essa música... A tia Bianca gosta. A tia Bianca fica maluca com essa música. E aí eu falei assim, vamos gravar um clipe aqui, eu, aqui em Firenze, no Rio Arno. Que chique, hein? Ali em Ponte Vecchio. Onde, nossa. Quem que canta? O que do que Babino? Canta? É, Giovana. É, como é que é o pedacinho do Ponte Vecchio? Como é que é? Como é que é? É, Ponte Vecchio. É, o Armandinho também é assim. Não, mas é o Babino caro. É no Babino, é. Olha, é a frase. O Rio Arno, Ponte Vecchio em cima, é o que vai aparecer ali no clipe agora. Vamos ver então, Giovana. Você abusou do meu Alzheimer. Ai, Giovana, mas ficou tão grande. Giovana, vamos ficar desse lado. Armando Valsani pra vocês, vamos lá. Seis aqui agora. Che in cielo risplendono tremole come fiammelle. Nell'ombra nascondi gli amanti, le bocche tremanti si parlan d'amor. Intorno c'è tanta poesia per te. Sospira il mio cuore sull'Arno d'argento si specchia il firmamento mentre un sospiro un canto si perde lontan dorme Firenze sotto il raggio del balconi adornati di pampini e clisci in fiore. Stanotte schiudetevi ancora che passa l'amore. Germania non essere nate, madonne ascoltate. Mille canzoni, un vostro sorriso è la vita e la gioia è finita.
l'eterna passione. Sull'arno d'argento si specchia il firmamento, mentre un sospiro, un canto si perde. Bonito, mas o dele, hein? Nossa, tava nossa, mesmo, né? Hein? Viu a pinta dele de óculos? Meu Deus, hein? Que isso, Armando? Olha só, lá no... Porque agora tá magro, tem clipe. No Rio Arno, hein? Segura. Filha, meu Deus. Segura o Armandinho. Armandinho e Jorge Durian. Oi, Giovana, fala. Chegou a hora desse bloco maravilhoso pra gente comemorar o nosso aniversário. Tá sentindo o cheirinho daí? Eu tô sentindo. Tá sentindo, Durian? Meu Deus do céu. Cheirinho desse bolo aqui, tá sentindo? A pizza da Bela Itália, Armando. Tá ali, olha, o bolo. Agora já é festa, então. O bolo. Agora já é. Como é que a gente vai celebrar essa festa? Com música. Ah, vem ele. Vamos chamar aquele convidado maravilhoso que a gente está esperando aqui. Claro, Giovana. Saiu do piano, porque ele não é só pianista, ele canta. Verdade. Ele toca acordeon, ele faz tudo, ele dança. Vamos chamar agora nesse palco ele, Ítalo Queiroz. E tira forte il vento su una vecchia terrazza davanti al golfo di Sorrento. Un uomo abbraccia una ragazza dopo che aveva pianto, poi si cessare la voce e ricomincia il canto. Te voglio bene, sai, ma tanto, tanto bene, sai, è una catena ormai che so le sangue di te vene, sai. Vide lo si mezzo il mare, penso alla noce là in America, m'errano solo lampare e la biancazia di un'elica. Senti l'olore nella musica e al sole il pianoforte, ma quando villano scriverono vola, io sembro più dolce anche la morte. Guardo negli occhi la ragazza che ha gli occhi verde come il mare, poi all'improvviso si la lacrima e lui credette di affogare. Te voglio bene, sai, ma tanto, tanto bene, sai, e sangue di te.
della lirica, dove ogni dramma è un falso. C'è con un po' di trucchi, con la mimica, puoi diventare un altro. Ma due occhi ti guardano cosse vinivere, ti fanno scordare le parole, confondono i pensieri. Così diventa tutto piccolo, angelo e dolce là in America. Ti vuoi ti vedi la tua vita come le sia di un'elica. Ma se alla vita ci finisse, ma lui non si pensò poi tanto, anzi si sentiva già felice e ricominciò il suo canto. Te voglio bene, sai, ma tanto, tanto bene, sai. Ítalo. Vem pra cá, Ítalo. Todas as estrofes, olha só. Coisa linda. Meu Deus, hein? Ah, bela Itália, que especial. Maravilha, garoto. Obrigado, lindo. Lindo, nesse dia especialíssimo, né, Jorge e Giovanna? O Ítalo aqui com a gente, com essa canção linda. Fez o piano pra gente a noite toda. Exatamente. É? Campeão, maravilhoso. A semana passada foi lindo, ele fazendo já, ficou maravilhoso. Foi, então. Ah, nós combinamos, você vai fazer o aniversário com a gente. Vai cantar italiano. Vai trazer a sanfona. É, vai trazer verdade. Pra cantar com a gente. O Ítalo. Eu vou falar, o mais legal foi eu cantando italiano. Com esse sotaque do sul, né? Porque todo mundo diz assim, de onde é que você é, Ítalo? Eu falo, sou do sul. Ah, do sul, é do sul do Ceará. Sul do Ceará. Ceará. É o sotaque Barbalha. Do sotaque cearense. É, agora, mas eu moro em Barueri, São Paulo, Barueri. Desde 2011, né? Então, mas não é sua mãe que é nossa fã, que não perde a Bela Itália, sua mãezinha, lá em Barbalha? Inclusive, quando nós estamos juntos, eu tenho que fazer ligação de vídeo pra ela, né, Ju? Quando lindo. Eu vou gravar com o Ítalo, eu falo com a mãe dele. Senão, eu não gravo. Essa Ítalo, é vamos fazer o seguinte, agora. Pega a sua sanfona aqui. Vamos lá. Vai pra lá, Ítalo? Vai fazer... lá na sanfona. Porque, na verdade, o Ítalo não é cantor italiano. O Ítalo Queiroz é cantor de forró. Não é verdade, Ítalo? É forró. Olha é um só. Grande olha o que eu trouxe, Giovana. Olha o que eu trouxe, Giovana. Não. Que isso? Você vai tocar? O Jorge trouxe o... Você toca triângulo? Triângulo? Meu Deus, Jorge. É mesmo? Profissional em triângulo. Ai, meu Deus, melhor não. Não tem ninguém sabe, aqui que toque triângulo, não? Sabe que triângulo, triângulo é mais difícil que sanfona, né? É verdade, vai. É difícil claro. Mesmo, é? Turia, dá pra alguém que sabe. Você sabe quem sabe aqui? Tocar sanfona? Sanfona? O Ítalo. Sei. Sanfona Ítalo. Ou Ítalo? Agora, eu acho que ele toca, porque ele tem umas bandas de forró. Quem? A quem? Não sei. O Wilson, o nosso câmera, Wilson. Wilson, tá na você câmera toca lá. Triângulo? Não deixa o Durian tocar, não, Wilson. Wilson. Vem cá, Wilson, larga a câmera aí, para com ela aí. Não pode, é o trabalho do menino. Não, ele vai virar trianguleiro agora. Não vem, Wilson. Já enquadrou. Ai, meu Wilson, Deus. Vem aqui perto. Trianguleiro. Olha lá. Sexto ano de Bela Itália é assim, Wilson. Não meu basta Deus. Filmar, tem que participar. Olha vai isso. Vai tocar, Wilson. O que a gente vai fazer? Como que fica uma música italiana em forró, ô Ítalo? Será que dá certo ou não? Eu já fiz o forró em volare, isso aí mesmo, volare em forró. Volare. Vamos ver. Vamos ver. Stone, tá bom? Tá. Penso que um sonho così non ritorne mai più. Mi dipingevo le mani, la faccia di blu. Maggio! Poi d'improvviso venivo dal vento rapito, Durian.
laggiù. Mentre il mondo pian piano spariva lontano laggiù, una musica dolce suonava soltanto per me. Acho que nunca teve um volare assim. Nunca, Jorge. No inédito, inédito na televisão brasileira. Mas peraí. O Ítalo Queiroz, ele é forrozeiro. Toca um forró aí pra nós. Eu vou dançar assim. Eu não vou Quero dançar. Ver, hein? Que, se eu... Pra comemorar pela Itália. Se eu dançar com a Giovana, dá aqui o microfone. Se eu dançar com a Giovana, cai os dois, Ítalo e Wilson. Já imaginou? Olha só. Eles sabem mesmo, meu Deus. Que falta eu sinto de um bem, que falta me faz um xodó. Mas como eu não tenho ninguém, eu levo a vida assim tão só. É o, é o forrópera. E agradecer o nosso grande câmera, o nosso lindo Wilson. Nosso trianguleiro. Obrigado, Wilson. É o cachê mais caro do forró, viu? É verdade, é. Claro, imagina tocar isso durante uma hora inteira. Obrigado, Wilson. Giovana e Armando. Não, deixa Fala, eu falar Durinha. Um negócio. Fala. Além do forrópera que a gente fez, que eu gostei, que eu, a terminologia do Armando. Durinha, fala aí, já que a gente está fazendo um programa aqui para o Nordeste, que a gente vai para o Nordeste. É verdade, Giovana. Vou falar aqui, aproveitando. Aliás, o Ítalo vai estar por lá, viu, em junho também. Bom, ele já chegar no teatro. A gente vai estar no São João, né? Pertinho do São João. A gente vai estar por lá junto com o Ítalo. No teatro no Rio Mar, em Recife, dia 7. Recife. Me ensinaram hoje. Não é Recife, é Recife. Né? Tem que falar Recife. Olha lá o banner. Dia 7. Dia 7 de junho, aí em Recife, no Teatro Rio Mar. Homenagem, lá nós vamos fazer uma homenagem ao André Bocelli, do Concerto pela Vida. Ah, que bonito. Mas é uma homenagem a André Bocelli. Lindo, hein? Lindo demais. Né? Lindo, Saudade Durinha. Do Nordeste, hein? Ítalo, esse Deus. Show, Ítalo, é tão lindo, as músicas todas do Bocelli. Quem sabe o Ítalo vai estar lá com a gente? Vamos, Ítalo, né? Fazer uma participação, um feat. Convida que eu vou com essa fora. Vamos, Ítalo. Que delícia. Você pode entrar lá no Uhul. É Uhul. .com. Quer de novo? Vai. Uhul. E você dia? Pode entrar lá e adquirir seu ingresso. Ou senão você bem. Vai direto lá no shopping e compra lá. Muito bem. Em Recife. Filmarem. Agora, no dia 9 de junho, a gente continua, porque dia 8 eu vou pra praia, não quero saber. Não me arruma trabalho no dia 8. Eu vou arrumar. Não, olha, que é isso. Vou arrumar lá em Recife mesmo. E dia 9 de junho estaremos chegando no Ceará, terra do Ítalo. Fortaleza, Ítalo. É perto de Barbalha, Ítalo? Eu não sei. Dá mais ou menos uns 540 quilômetros. Dá pra ir de carro, gente. Tá tranquilo, não é só. Olha lá, dia 9 de junho. 9 de junho. Lá no Teatro Rio Mar. Rio Mar também. No shopping, isso? Também. Também. Muito bem. Então é só comprar também pelo site? Uhul! É o Ru também.
Meninos. Meninas. Ito, então, dos shows, o Ítalo querido vai ficar aí do ladinho agora. Por que que a gente tem agora? Chegando. Oh, eu quero. Ah, finalzinho. Eu quero comer bolo. É bolo? Bolo, Giovana. Você cortar esse bolo maravilhoso aqui? Vamos aqui pro ladinho. Isso, tá vamos aqui. Esfriando ali. Já tá esfriando. Vamos logo aqui, ó, que eu tô com fome. Olha a nossa pizza. Olha o bolo que lindo aqui que da que nossa. É, Armandinho, o bolo. Vem cá, vem ele é de gente chocolate. Aqui, nós. Com as casquinhas de chocolate, é raspinha de chocolate. Bem que hoje eu não tô de dieta. Aí, Giovana, é pra isso que a gente faz o regiminho durante o ano todo, né? Isso. Pra chegar no aniversário da Bela Itália e destruir esse bolo exatamente. Lindo. Então, puxa um parabéns em italiano aí, peraí. Vamos ver como é que peraí. Ah, o Durinha vai acender, peraí. Ai, meu Deus do céu. Ah, já é tarantela, o Ítalo já tá na tarantela. Já aí, tá né? Italiano. Já... É Ítalo. É Ítalo, né? Já é bem Ítalo. Opa! Ei, ei, glória a Deus! Tanta glória a Deus! Nós três. Segura aqui. Vamos cortar o bolo. Bolinho, vai. Bolão bonito, vai. Ó, faz um pedido. Ah, deixa eu ver. Mais 6 anos. Mais 6 não, mais 16. 60? 60. Empurra aí, Dudu. Vai, empurra aí. 2 e... Faz o pedido agora. Fez o pedido? Eu fiz. Já, vai. Eu também. Meu Deus. Oh. O primeiro pedaço vai para... Para! Você que está assistindo a gente. Você que é nosso fã. Acompanha a nossa Bela Itália, né, Giovana? Demais, 6 anos no ar. 6 anos. Vamos agradecer essa produção maravilhosa a todos os queridos companheiros da Bela Itália, toda a equipe, mais de 20 componentes, né, Jorge? Isso aí, trabalhando com a gente o tempo integral aqui. Desde a gravação, da montagem do programa até a edição, finalização para chegar aí na televisão, né, Giovana, para todos. Isso aí, obrigada, pessoal, obrigada a toda a nossa produção, obrigada à família Monteiro, que nos acolheu aqui nessa emissora. Sempre, né? Aos Mucciolo, obrigada à família Mucciolo, obrigada a todos vocês que nos acompanham desde o início, obrigada a você que conheceu a gente recentemente, que está aqui comemorando conosco, muito obrigada por tudo, e obrigada principalmente a Deus por essa oportunidade. Oportunidade verdade, de levar alegria, de levar música boa para sua casa e de fazer de vocês a nossa melhor companhia. Obrigada, pessoal! Obrigada. Até a obrigado. Semana que vem, se Deus quiser! Ei, pois já, meu Guri da Itália! Guri da Itália! Una mattina mi sono svegliato. Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao! Montagna, su montagna. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E se venirò in su montagna sotto l'ombra di un bel fiore. E se venirò in su montagna sotto l'ombra di un bel fiore. Tutte le genti che passeranno, oh, bella ciao, bella ciao. Passeranno, mi diranno che è il fiore. Tutte le genti che passeranno,
Aleluia!